Fala aí, cogumelos, tudo beleza? Aqui quem fala é o seu amigo Guilherme Oz. E hoje eu trago pra vocês um vídeo do game do Shrek 2 do PS2. Só que tá todo bugado, cara. Olha como é que tá o Shrek. Olha como é que tá a Fiona. Olha o burro. Ah, mano, na moral, olha, eles estão todo bugado, cara. Mas eu decidi fazer um vídeo assim mesmo porque é o mais engraçado. Jogo aí do PS2 pra vocês. Aparentemente é um jogo que você controla quatro personagens da pancadaria e parece muito aqueles joguinhos antigos do X-Men, por exemplo, que tinha, né? Se curte jogos desse estilo, deixe seu like, deixe seu gostei, deixe seu joinha e vamos ver se a gente consegue jogar o jogo todo bugado, que é o que há, né, cara? O que é isso aqui? Não sei o que é. Tem uns olhos aqui. Eu vou pegar olhos. Me ajuda! Te ajudar quem? Nossa, olha só! Tá tudo bugadão. Será que eu vou conseguir, cara? Eu consigo subir aqui? Tá sumindo tudo, velho. Rapaz! Não! Isso aqui merece seu like, velho. Isso aqui merece seu like. Os bichos tudo defeituoso, velho. Tá faltando coisa nesse jogo. Ê, PS2. Alguns caracóis têm casco, outros não têm. E eu vou ter que me guiar aqui pela minha sorte, né? Que as texturas todas estão bugadas. Eu devia ter percebido isso. Como é que troca o personagem? Aqui, ó. Fiona também. Dá pra usar? O que que o Shrek tava carregando o cara ali, velho? Só pra se achar, só porque eu não sei carregar as coisas. Cada um tem uma habilidade, né? Burro, tu consegue pular aqui? Consegue! Ah, bugado! Aqui tu não pula? Aparentemente não, velho. Tem uns bichos estranhos, nem sei o que que é. As portas não abrem. Tem um monte de parede invisível na minha frente. Tamo mal, tamo mal. Mas calma que nós vamos achar o caminho, cara. Eu sou um jogador de videojoguinhos. O que é isso aqui? Isso aqui é a caixa de correio deles? É uma placa, aquela placa do monstro do pântano. Que o Shrek bota pra ninguém vir. Isso aqui, teoricamente, é Shrek 2, né, velho? Então, sei lá. Eu não tô entendendo o que é esses símbolos ali, velho. Bom, consegui pular. Ah, não deu pra pular até o final. É difícil, cara. Se você não vê direito onde é que tá as coisas, é complicado. Olha, aqui eu flutuando no Alice Blau, velho. Só que essa corda ficou muito errada, né, velho? A corda ali em cima ficou muito errada. Ó, aqui tá o banheiro do Shrek, aparentemente. É o jogo mais bugado do mundo, né, velho? Jogo bugadaço. Será que se eu subir aqui, velho? Vem pra cá. O Gingerbread é bom, né, velho? Tem lá em cima? Tinha uma pessoa lá em cima? Não, deixa eu ver isso aqui. Tem alguém ali em cima. Será que sobe? Sobe nada! Tá flutuando! Não, esse claramente é o jogo mais bugado da história, velho. O jogo mais bugado da história. Eu falei que eu ia surpreender vocês, não falei? Eu falei no Twitter assim, galera, vou surpreender vocês com gameplay que vocês não esperavam. Vocês não esperavam o Shrek bugadão, velho. Ninguém esperava o Shrek bugadão. E eu que sou tão fã de Shrek, velho, queria tanto mais filmes. Dá pra vir pra cá? Por que eu não posso pular pra cá? Tipo, ali tem um negócio do tempo que eu queria muito pegar. Mas não deixa. Por essas partículas faltando, velho. Jogo cheio de vomito, meu. Pior que assim, o jogo teoricamente tá funcionando. O que não tá funcionando é mostrar os cenários, né? Mostrar as coisas. E por isso eu fico nesse looping eterno de matar caracol e etc. Eu consigo entrar na casa? Tem porta a casa? Aquilo ali é só. Ele só tem um sofá dentro da casa, sério. Tipo, os caras fizeram o modelo da casa e fora a cobertura só tem umas caixas empilhadas. É o que tá aparecendo, velho. É o Shrek Adventures, né, cara? Shrek Adventures. Você fica 3 mil anos preso no mesmo lugar e aí você come lama. Essa é a parada, velho. Opa! Eu queria pegar os outros dois olhinhos, cara, só que eu não tô achando. Eu já peguei 16 de 18. Eu tô me sentindo aquelas crianças jogando o jogo naquele parque infantil, tá ligado? Olha que legal. Ah, Kane Boomerang. Eu não sei como é que é isso. É Bengala Doce o nome, né? Desse bagulho que ele usa. Não, é engraçado que eu ando, ando, ando e cada vez mais eu acho mais moedinha, né?
Mas a galera em si aí não me ajuda não, né? Estão tristes na bodega. Aposto que tem uma coisa que eu não consigo ver. Ah, olha só! Abriu! Ah, que nojo! Eu tinha que pegar tudo! Ah, que sacanagem, velho! Aqui embaixo? Tá, ah, abriu, mas e aí? Abriu e bugou. Dá pra subir aqui? Algum personagem tem a capacidade de subir ali? Porque eu acho que o que tem mais pulo é o Gingerbread, né? Consigo segurar? Acho que não. O Shrek... monstro. Só da porrada. A vida. Tava, e aí? Eu abri tudo, não abriu aqui. Sim, mas era pra pegar as coisas mesmo. Vocês viram que eu tava certo. Era pra ir atrás dos olhos. Ah, eu tenho a câmera pra virar aqui, né? E tem mais um cara flutuando. Que é com esses caras flutuando, velho? Que é com essa loucura, mano? Isso aqui é o jogo do inferno. A Fiona faz o quê? Ela gira. Tá. É, parece um bom golpe de ataque, mas... pra mim é não, né? Pra mim não dá. Pior que você quer zerar o jogo com um personagem só, é possível, né? Timmar! E que isso? Timmar? Timmar o quê? Gente maluca. Bom, pessoal, então eu queria mostrar pra vocês isso aí, esse vídeo curtinho aí, mostrando Shrek 2, só que bugado, jogo aí do PS2. E eu acho que esse foi o vídeo mais aleatório e mais sem sentido do meu canal. Mas tamo aí, cara, tamo aí, tá bom? Muito obrigado aí a todos que acompanharam esse vídeo até o final. Amanhã aí começa as sériezinhas bonitinhas, né? Começaremos aí com beleza de Zelda Scarlet Sword HD. No mais, é isso aí. Muito obrigado a todos. Sou o Guilherme Osmo, ficando por aqui. Até mais e... muito!